Aí, agora você desce e alonga aí. Calma. Cotovelo rápido, Jax. Alonga. Belo pull. Belo deadlift. Belo deadlift.
Calma aí. Peraí. Tá tendo aposta, então. O Wellington falou que vai fazer 3 rounds. E o Negão falou que se fizer 3, vai pagar o açaí. Só que se o Wellington não fizer, então o Wellington que vai pagar o açaí. Agora eu quero ver, hein? 15 minutos M-Rap. 10 Bar Muscle Up pros homens. 8 pras mulheres. E 15 Kettlebell Swing. 32 pros homens. 24 pras mulheres. Preparados? Preparados?